Então te prepara porque o Senhor ele vai falar com você. Olha só, tem horas que parece que a nossa vida está sendo superaquecida, né? Parece que tem hora que a gente está passando numa prova de fogo e a gente pensa que não vai conseguir prevalecer. Mas é exatamente aí que o nosso Deus ele nos mostra que ele não tem nos abandonado. E mesmo no fogo ele entra conosco. Sabe por quê? Porque um dia ele disse: quando passares pelas águas, elas não te submergirão. Quando passar pelo fogo, ele não vai te queimar. Esta era a promessa de Deus lançada sobre a vida do seu povo. E sabe o que é que um dia aconteceu? Aconteceu que três homens chamados Sadraque, Mesaque e Abidinego se levantaram e disseram que não iam se prostrar àquilo que o rei daquele século estava colocando diante deles. Eles não iriam adorar uma estátua que ali estava sendo levantada. A Bíblia diz que essa resistência dos três homens causou ira no rei. E sabe o que é que aconteceu? Ele se preparou para lançá-los no na fornalha de fogo ardente. A Bíblia nos relata que aqueceram aquela fornalha 7 vezes mais. Sabe o que é que o rei queria? Queria verdadeiramente destruí-los. O rei queria verdadeiramente envergonhá-los. O rei queria verdadeiramente queimá-los vivos. Mas sabe o que é que aconteceu? A Bíblia diz que naquela prova de fogo eles não entraram sozinhos. Olha só o que é que Deus ele manda lhe dizer para você que está sentindo a fornalha sendo superaquecida, para você que está sentindo as coisas elevando de temperatura de uma maneira muito rápido e está achando que vai morrer no meio deste fogo. Deus manda te dizer: nem pelas águas e nem pelo fogo, porque tem promessa de Deus na tua vida. Se passar pelas águas, elas não vão te submergir. Se passar pelo fogo, ele não vai te queimar. A Bíblia diz que quando lançaram Sadraque, Mesaque e Abidinego dentro daquela fornalha, eles não entraram sozinhos, caíram três lá dentro. Mas quando o rei olhou para dentro daquela fornalha, ele teve que contemplar quatro passeando no meio do fogo. Sabe quem era o quarto homem da fornalha? Era o Senhor. O quarto homem da fornalha era aquele que podia deter o poder do fogo sobre a vida deles. Olha só o que Deus ele manda lhe dizer: você não entrou nessa prova sozinho, não lhe lançaram nessa fornalha sozinho. Te prepara porque vai ter gente tentando te contemplar e vão ter que avistar que o quarto homem da fornalha está contigo. E enquanto ele está contigo, você caminha no meio do fogo e o fogo não te destrói. Enquanto o homem da fornalha está conosco, nós caminhamos no meio da prova e a prova não nos destrói. Enquanto o quarto homem da fornalha caminha conosco, nós caminhamos no meio da humilhação e a humilhação não nos destrói. Sabe por quê? Porque ele é o Todo-Poderoso que repreende toda a fúria do mal. Deus ele manda lhe dizer: descansa. Nesta prova de fogo você não está só. Talvez você estava perguntando: Senhor, tu vai deixar mesmo eles me lançarem nessa fornalha? Senhor, tu vai me deixar mesmo passar por esta humilhação? Tu vai me deixar mesmo passar por esta vergonha, por esta afronta? Deus manda te dizer: você pode até passar, mas ela não vai te destruir. Então descansa o teu coração, porque ele passa nessa prova de fogo contigo. Entenda isso, você não está sozinho. E essa prova de fogo vai servir, sabe de quê? De testemunho. Para mostrar que nem o poder do fogo conseguiu te destruir, nem as investidas do inferno conseguiu destruir tua casa, nem as investidas de Satanás conseguiu colocar por terra os projetos que Deus colocou no teu coração. Essa prova de fogo só vai servir para você ter testemunho para contar. Te prepara para sair dela, cantando o hino da vitória, porque nela você não entra sozinho, não. O teu Deus entra contigo e ele manda te dizer: te prepara para passear aí dentro. Passear significa usufruir da caminhada. Quando você vê alguém passeando, não é que ela está simplesmente andando, ela está usufruindo do caminho que ela está fazendo. E a Bíblia diz que dentro da fornalha, aqueles homens passeavam dentro da fornalha. Passear dentro da fornalha é usufruir do momento. Deus manda te falar, vai ser tão sobrenatural o que ele vai fazer na tua vida, que vão te lançar nesta fornalha e você ainda vai usufruir do momento. Você ainda vai passear aí dentro. Tem gente pensando que vai te fazer o mal, mas vai te dar mais experiências com Deus, vai te dar mais intimidade com o Senhor, vai dar oportunidade de Deus operar milagre na tua vida. Então descansa o teu coração, porque o Senhor ele não tem te abandonado. Ele é contigo e nesta fornalha você vai passear.
Nesta fornalha você vai passar bem. Só para aqueles que pensam que iriam te ver sofrendo e perecendo, você vai passar bem, porque você está passando com o Senhor. Ele é contigo, ele te livra do poder do fogo, ele ergue a tua vida em meio à dificuldade, ele te dá vitória. Confia nele, porque o Senhor é todo-poderoso e vale a pena esperar no Senhor, confiar e descansar no seu poder. Te prepara para sair dessa prova de fogo mais do que vencedor. Amém, queridos? Beijo grande no coração, compartilha essa mensagem com alguém. Tenho certeza que tem alguém precisando ouvir a palavra do Senhor e Deus vai usar a tua vida. Que o Senhor te abençoe poderosamente. Te amo em Cristo Jesus. Beijo, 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 beijo.